Olá, bem-vindo ao canal Ópera com Sandra. E falando de ópera, lá vamos nós. No vídeo anterior, vimos a consolidação da reforma da ópera de Gluck em Viena. Falei sobre duas de suas importantes óperas da reforma, Alceste e Paride ed Helena. Hoje, vou falar sobre o impacto que suas ideias causaram em Paris. Vamos nessa? Quando Christoph Willibald Gluck deixou Viena em direção a Paris, no início da década de 1770, já não era um jovem ambicioso em busca do reconhecimento, mas um homem maduro que carregava o peso de uma missão estética. Trazia consigo o ideal de verdade dramática que vinha burilando há mais de uma década e que, em sua mente, tinha o poder de transformar a ópera na Europa. A França seria o seu campo de batalha e seu palco de consagração. Gluck nasceu em 1714 na Baviera e formou-se musicalmente na Itália, mas foi em Viena, sob a proteção da imperatriz Maria Teresa, que suas ideias encontraram eco e apoio entre os círculos ilustrados da corte. Ainda assim, o compositor percebia as limitações de um sistema apoiado pela patronagem aristocrática. Viena era refinada, mas provinciana, a plateia restrita e cortesã, e o debate intelectual limitado. Paris, ao contrário, oferecia o que ele procurava, uma cidade viva e efervescente, com uma imprensa atuante, uma sociedade culta e salões onde o debate fervilhava. Ali, música, filosofia e política se misturavam com igual paixão. Na capital francesa, ópera era mais do que arte. Era um assunto nacional, quase uma questão de Estado. A ida de Gluck para Paris contou com uma mediadora decisiva, Maria Antonieta, a jovem arquiduquesa austríaca, filha de Maria Teresa, que havia sido sua aluna de canto em Viena. O mestre ensinara-lhe não apenas a técnica do canto, mas a arte de expressar sentimento com simplicidade e verdade. Quando em 1770 ela se casou com um delfim francês e levou para Versalhes o esplendor da corte de Viena, levou também consigo a admiração profunda que possuía pelo seu professor de canto. Já como rainha da França, Maria Antonieta não esqueceu o professor que a ensinou a cantar com alma e fez questão de trazê-la para Paris. O conde Mercier Argenteau, embaixador austríaco e conselheiro da rainha, articulou o convite oficial. Além disso, Antoine d'Auvergne, diretor da Académie Royale de Musique, viu em Gluck uma oportunidade para restaurar o prestígio da Ópera de Paris, que desde a morte de Rameau vivia entre a nostalgia do passado e a monotonia da rotina. Assim, em 1773, quando Gluck chegou à capital francesa, trazia consigo não apenas 60 anos de vida e uma longa experiência musical, mas o manuscrito de Ifigênia em Aulis, cuidadosamente guardado na mala. A estreia aconteceu no início de 1774 no Palais Royal e provocou um verdadeiro terremoto no mundo musical parisiense. O público francês, acostumado à grandiosidade cerimonial da tragédie lyrique de Lully e Rameau, encontrou na música de Gluck algo ao mesmo tempo familiar e profundamente novo. As formas eram conhecidas, recitativos, coros e danças, mas o tom era outro, mais humano, direto e ardente. Havia uma tensão contínua, uma chama interior que parecia arder sob cada acorde. O drama fluía sem cortes convencionais, o coro deixava de ser um adorno e tornava-se uma força viva, participante da ação. A dança cintilava e a orquestra respirava o trágico. Inspirada em Eurípides
e adaptada por Racine, Ifigênia em Aulis narra o dilema de Agamenon, dividido entre o amor pela filha Ifigênia e o dever de sacrificá-la para obter dos deuses o vento necessário para levar sua frota a Troia. Ifigênia parte para Aulis acompanhada de sua mãe, convencida de que vai casar-se com Aquiles, sem imaginar que está sendo conduzida para o sacrifício. Vamos ouvir um trechinho da abertura da ópera? É uma das mais belas de Gluck, uma peça poderosa e magistral que revela a força dramática de sua linguagem musical. E agora, uma das passagens mais intensas e humanas da reforma gluckiana, um monólogo atormentado de Agamenon que abre a ópera. É o dilema de um pai, um rei e um homem dividido entre a fé e o amor. Non, la Grèce outragée des Troyens à ce prix ne sera pas vengée. Je renonce aux honneurs qui m'étaient destinés et du film en coûter la vie. Du monde à la foi, ma fille, Ifigénie. Ifigênia em Aulis para alguns foi uma revelação, para outros uma heresia. Logo a imprensa se dividiu. O crítico Friedrich Melchior-Green escreveu que Gluck viera para reformar a ópera francesa, como já fizera com a italiana. Os defensores exaltavam nele a força trágica e a verdade das emoções, enquanto os detratores o acusavam de ser rude e germânico, inimigo da elegância francesa. Em poucos meses, Paris viu nascer uma guerra estética, um incêndio que se alastraria pelo mundo musical durante quase uma década. A célebre disputa entre gluckistas e pitinistas, que será o tema do nosso próximo encontro. Mas antes que a polêmica atingisse o auge, Gluck consolidou seu lugar em Paris com uma série de obras-primas. Em 1774 apresentou Orphée e Eurydice, a versão francesa da sua ópera vienense Orfeu et d'Eurydice, agora adaptada à voz luminosa do haute contre Joseph Lecroux. Haute contre é um tipo de voz masculina muito aguda, característica da ópera francesa dos séculos 17 e 18. A transposição do papel, originalmente escrito para castrato, deu uma nova dimensão ao personagem. Orfeu tornou-se mais humano, mais vulnerável e menos divino. A declamação francesa exigia mais clareza e a música respondeu com uma pureza quase clássica. Vamos ouvir um trechinho dessa beleza na voz do tenor Juan Diego Flores?
As danças, especialmente a dança dos espíritos abençoados que vimos no vídeo anterior, encantaram o público pela sua pureza e serenidade. Em 1776, Gluck apresentou Alceste em sua versão francesa. Falei sobre a italiana no vídeo anterior. A tragédia de Alceste, que sacrifica a própria vida pelo marido, foi recebida com reverência e controvérsia. Uns acharam a obra austera, outros um modelo mais puro da nova estética moral da ópera. A música reduzida ao essencial fazia do silêncio e da harmonia os verdadeiros portadores da emoção. 2 anos depois, em 1777, Gluck ousou enfrentar o mito francês Armide. Retornar ao libreto de Philippe Guinot, musicado por Lully, um século antes, era um gesto audacioso, quase uma provocação. Mas Gluck não quis rivalizar com Lully, quis dialogar com ele. Sua Armide não é uma recriação barroca, é um mergulho psicológico. Na célebre cena em que a feiticeira, diante do herói adormecido, canta Enfant, il est en ma puissance, em português, enfim, ele está no meu poder, tornou-se o emblema da nova dramaturgia musical. A música revela o conflito entre o ódio e o amor, entre o poder e a fragilidade. Vamos ouvir um trechinho? Em 1779, com Ifigênia em Tauris, Gluck atingiu o ponto culminante de sua carreira. A tragédia grega da jovem sacerdotisa, torturada entre o dever imposto pelos deuses e o afeto humano, serviu-lhe de moldura para condensar tudo o que havia aprendido. O drama avança com unidade impecável. O coro atua como uma consciência coletiva e a orquestra ganha voz própria, descrevendo as tempestades do mar e do coração. A obra foi celebrada como um triunfo da reforma gluckiana. Falarei dela com mais detalhes no nosso próximo encontro. O ano de 1779 também viu nascer Eco e Narciso, uma pastoral delicada e luminosa. Vamos ouvir um trechinho do coro cantando o hino do amor? Apesar de ter recebido uma acolhida mais morna, Eco e Narciso revela uma faceta lírica e sensível do compositor, capaz de unir a pureza do sentimento à simplicidade da forma. As óperas de Gluck tiveram um efeito revolucionário. Sua influência espalhou-se por toda a Europa. Mesmo os que se opunham às suas ideias acabaram pouco a pouco por segui-las, talvez sem se dar conta. Na França, a ópera nunca mais seria a mesma. O texto ganhou clareza, a orquestra passou a expressar a emoção das cenas e dos personagens e o coro conquistou
uma importância dramática inédita. Cherubini e Spontini tornaram-se os pilares da tradição operística francesa que sucedeu a Gluck. Herdeiros de sua nobreza trágica, preservaram o ideal de verdade, grandeza e equilíbrio entre música e drama, preparando o terreno para o desenvolvimento da ópera romântica francesa. No século XVIII, Berlioz chamou Gluck de patrono do drama musical francês. Reorquestrou Orfeu para Pauline Viardot e escreveu textos apaixonados em sua defesa. Para ele, Gluck era o gênio da expressão, capaz de traduzir em som as paixões da alma, o primeiro a dar à ópera uma autêntica linguagem poética. O Grand Opéra de Meyerbeer e toda a tradição trágica francesa nasceriam da gramática gluckiana. Até Beethoven reconheceria em Gluck a pureza moral e a verdade expressiva que marcaram sua arte. E ecos do seu ideal teatral ressoariam em Fidélio e nas suas aberturas sinfônicas. Um século depois, Wagner reconheceria em Gluck o precursor da obra de arte total, no qual música, poesia e gesto se fundem num só organismo. Hoje, 250 anos depois, as óperas de Gluck continuam vivas, recriadas sob novas luzes por regentes como Gardiner, Harnoncourt e William Christie. Gluck chegou a Paris à procura de um ideal, mas encontrou um espelho. Encontrou ali um público capaz de ouvir o coração de sua música. A sua passagem por Paris não foi um simples capítulo da história musical, foi um abalo sísmico da sensibilidade musical europeia. Quando o público dividido entre aplausos e vaias ouviu sua música pela primeira vez, talvez não imaginasse estar diante do nascimento de um novo teatro, onde a verdade das paixões humanas se transformava em música. Mas Gluck sabia, e sereno, não buscava o aplauso do instante, mas o eco duradouro, que em Paris se transformou em debate e paixão. Assim nasceu o debate entre os gluckistas e pitinistas. Mas você já sabe, não é mesmo? Essa história vai ficar para o nosso próximo encontro. E se você gostou de saber um pouquinho sobre o impacto da passagem de Gluck por Paris, deixe seu like, compartilhe com um amigo, se inscreva no canal e, se puder, deixe uma mensagem para mim. Muito obrigada, boa semana e até a próxima!